Abre. Pelo amor, morre, porra. Someone's alive there. You must help me. Time is critical. My name is Richard. Dr. Richard Myers. And I believe I'm the last one alive from my team. I was working with the engineers there before the connection was lost. The connection was lost.
The connection was lost. But without your help, we may all die. I hope I can count on you. Here's the situation. We were conducting bi-dimensional tests before the attack, and I've lost control of the community. Cara, das duas, uma. Ou é a placa, ou é o PC. Mano, insta morreu, insta. Eu vou desativar essa merda. Não clique, eu cliquei fora do OBS. Tá que eu pariu, velho. Para de salvar, filha da puta. Vamos por ele. Que? Someone's alive there. You must help me. Time is critical. My name is Richard.
Dr. Richard Myers, and I believe I'm the last one alive from my team. I was working with the engineers there before the connection was lost. I don't know what happened to them, but without your help, we may all die. I hope I can count on you. Here's the situation. We were conducting bi-dimensional tests before the attack, and I've lost control of the communication relays. And now we have a functional teleporter still active in the other dimension. And if it's not destroyed, those creatures may be able to use it to reach as far as Earth. You've got to help me. I've done everything I can here, but I don't have enough power to activate the teleporter on this side. The engineers were working with me to redirect auxiliary power from NPRO straight to Exus Labs. But now, looks like you're the only one that can help. I'll upload the array instructions to the SSD at your console. There. Take the SSD and find the main power station in Sector 2. Just plug it into the main terminal and I'll contact you there. There's very little time. Please hurry. Eu já peguei, caralho. Ué? Que eu pariu. Sete, três, um. Oi? Ok. Puta que o pariu, morre, porra.
Please insert SSD drive. Drive accepted. Excellent work, Marine. I'm getting a link to the SSD drive. The computer's showing that the auxiliary power unit isn't coming online. And it looks like you'll need to prime the flow systems. If you haven't already found one, there should be an ionized plasma levitator nearby. Some of the techs call it a grabber gun. Don't worry, this is a common problem with these systems. You should be able to extract plasma from a working conduit and force it into the non-working one. That should be sufficient to prime the unit. One moment. I'll open the shielding. There. The shield should be open. Good. I'm getting adequate readings from the power diverters. Now we just need to get that power rerouted here. Head to the terminal in the lower level. Hurry. We don't have a lot of time. Warning, local security lockdown is in effect. Service sub-level access is restricted. Oh, Improplente Underground. Underground, tá bom, vamos aqui. Puta que eu pariu. É mais fácil aqui. Muito cedo, tá apertando muito cedo. Foi quase. Talvez eu esteja mandando muito pra baixo. Aí eu não consegui pular. Eu tô pulando muito em cima. Eu acho que não tá indo por causa disso. Good luck, good luck. Thanks, Tactic. I will really need it. Of course, why not? Hope you enjoyed MGS4. What the fuck? It went down. I'm pressing the right timing. What? Let's go. This literally skips the whole chapter. I need to deactivate this, I guess. Yes.
I had to. Coisa importante, esqueceu do que, Dodô? Tu já vai ter um HD? Eu tenho um SSD e um HD aqui, velho. E eu vou botar o SSD no PC. Now I don't know where to go. Check. Quanto giga? O meu atual é 250 SSD e o HD é 500. Do you like this game or toxic or not? Don't remember you actually saying anything about this one. Surpresa foram pro saco. Ué, como assim de surpresa foram pro saco? Hã? Eu te mandar o meu antigo caso você não tivesse SSD. Pois é, né, velho? Mas o quanto era esse aí que seu antigo seu aí? Come on! Isso tá chato. Where do I need to go? Nem vale a pena mandar. É. No wrong way. Yo, rocket dude. Get wrecked. This way. Vou voltar lá, bye bye, valeu, Dodô. Obrigado pela consideração aí, Jack. Get wrecked. The battery. Where is the battery? Help me. How spooky. Over here. Do I need something else? I think not. Don't know. I believe not. Hello there. Hello there. Ouch. Did it actually went? Hello guys. I can actually call the elevator. One moment, please don't kill me. Not yet, at least. Ouch. There you go, the elevator. Look, that's a ship. Thank you very much. See you around.
I hope the capture card doesn't go dead. Eu espero que a captura do vídeo não morra como ela tem feito. Oh yeah. Que? I've been waiting for this. Okay, I guess. 579 579 579. Oh, the rocket. That's why. Welcome to the Exis Labs, where the future is now. Exis Labs is changing the way the future is shaping. Please. Come on, get wrecked. Deep shit. Filhos da puta, canalha. Ah, velho, pelo amor. There you go. Oh, I understood now. Get wrecked. Ooh. I don't think I need to kill this douchebag. Actually, I think I don't need to kill him.
I just killed him because yes. Oh yeah, I didn't actually need to kill him. Hello there. Ouch. This will change chapters. This chapter is kinda short, not gonna lie. Actually forgot where I should go. Mustachias. Actually, this rocket, should I take something from here? Well, there's rockets here, I will need this life later. Actually, thank you very much. Inducer. I'll unlock some doors so you can make it back through operations. Whatever. Como eu gosto. Ok. Hã? Cadê? Não enxergo. I need to actually close this. Oh, hello there. Ouch. Insta deleted, mister. Should I take something from here? I guess not. Hello there. Of course, why not? Please do not have one here. Of course it will. Please no. Ooh. Ooh. Oh. Ho ho. Hello there. Please don't hit me. Filha da puta. Thank you.
Mustache ass. Wrecked bitches. Hello, hello, hello. Get wrecked. One here. Excellent. You're back. The inducer is working perfectly, and the teleporter is ready for transport. Here's the situation. There's a teleporter outpost in the other dimension, and it's still operational. It's very powerful, and it has a range that could lead those demons all the way to Earth. I would disable it myself, but it requires two people to do it. One person at the outpost to initiate the teleporter, and another person here to transmit a power surge to destroy it. I know it's a lot to ask, but you'll need to go to the other dimension, find the remote outpost, and initiate the startup sequence. You're our only hope of defeating this evil. I've got the teleporter ready to go. All you need to do is go into the chamber and initiate the sequence. I'll handle the rest from here. But before you go, I want to give you my personal account of what happened here. It explains everything. The advanced teleporter, how the madness started, everything. It's over there on the console. Please take it. The world needs to know the truth. Decontamination process started. Decontamination complete. Decontamination complete. Just activate the main console. When you reach the outpost, systems activated. Teleportation will commence in T minus 3, 2, 1. This will be interesting. BFG. I'm detecting a faint signal from your location. And now I can track just you from go here. Forward. Hurry. Find the outpost. What the hell? Please stop. Gotta do something wrong. Please don't answer. Yep, someone is down here. Oh, this close. Hmm.
Secured. Almost killing myself. Throw it again. Get wrecked. What? One more? Now you die. Whew. Almost. Didn't die. What? Please die. Not yet. Thank you. Is there anywhere I can get help? No. This will be interesting. Just 5 shells, not anymore. Can you please stop walking? Thank you very much. What? Where is he? One more. There you go. One more. There you go. What? Of course. That's right. Now I can open the door. No. Now I can. Where he is behind.
Nossa. There you go. This will be more fun than ever. Let me use it. Didn't kill one. And the other one. Didn't kill none. Wait. Didn't kill anyone. Okay, that's better. Where are you, brother? Get wrecked. Get wrecked. Get wrecked. Dipshit. Yes. Alright, they're on the way. No, I need to kill, I guess. Ouch. Oh no, I don't need to kill. Now there's one. I can just go through. Porra, qual é, cara? Of course, é claro, né? Casa do caralho. Ah, aqui tem um esqueletão foguete. Esqueletão croquetes. Posso abrir? Posso. De cachorra. E querido.
Ah, vai tomar no cu, cara. Baixou na hora, velho. Ih, caralho. Oxe, mas eu tinha splitado. Depois eu vou ter que ver aí no replay. Que merda eu fiz. Thank you.
Okay, Marine. I'm receiving your signal from the communication relay. Whew. The teleporter's warming up. It should only take a few minutes to get to full power, and then I'll be able to send the search to destroy it. Watch your back. I'm seeing disruptions in the energy waves. Marine, there are things moving your way. Look out! I think I've stabilized it for now. I'm showing the teleporter there at 75%. Just a few more minutes, and I should be able to send the surge. Wait a minute. I'm reading something in an incoming transference wave. Marine, something big is headed your way. Porra, finalmente consegui completar essa desgraça. Agora sim. Porra, fiz merda. Ah, nice work, Marine. Nice work, Marine. Porra, velho, que merda. Ai, velho, GG Easy e Age, hein? Como é que você tá, chefe? Velho, eu não sei se eu acabei de invalidar meu run no final, eu não acredito nisso. Ai, que merda. Que rolou, então? Nessa campanha, no final, tem uma boss fight. E na campanha principal do Doom, logo após o final da boss fight, você splita e acabou o tempo, tá ligado? O problema é que
Eu pensei que aqui era a campanha principal por um momento. Aí eu splitei logo que o boss morreu. Mas tinha que, você tinha que ir pro centro da arena pra terminar o jogo, tá ligado? Ainda bem que bugou agora, velho. Velho, isso é porque o PC não tá aguentando, velho. Ó, deu bug na placa. Felizmente, nessa... Mano, vou mandar esse tempo do jeito que tá. O dispositivo não reconhecido. O último dispositivo USB conectado. Este computador teve um mau funcionamento e o Windows não o reconhece. Putz, então, vou mandar desse mesmo jeito porque a placa tá... Eu não sei se é a placa que tá com problema. Porque eu não tenho outro PC aqui pra testar. Só tenho o meu. E supostamente o PC que eu vou receber, não sei quando eu vou receber, tá ligado? Supostamente. Cara, esse lance da placa tá me dando tristeza. Tu não ia chegar em nenhum mod da board? Então, tem um mod que é ativo. Que o maluco, tipo, é muito, tipo, gente fina, velho. Pelo menos me pareceu ser muito gente fina. Ah, pessoal, pô, teve o Split Alien. Mas como é GT a board? E o tempo pausa no pause? E suponho eu que, tipo, tá tudo bem. Por isso que eu vou mandar, tá ligado? Agora eu tenho que descobrir por que caralho tá dando problema, né, a placa. Continua uma campanha com esse homem. Por isso que eu tô com medo, tipo, se ela de correr Nightmare. Nightmare é uma dificuldade do cacete. Tanto que se você olhar aqui, ó. Ó, Nightmare é mais difícil que tem. E é nessa campanha aqui, que é a mais longa, tipo, eu tava num, dois terços do jogo e a placa simplesmente falou, não vou fazer mais, não vou gravar mais. Tá ligado? Aí me fudeu. Eu só vou correr Nightmare. Eu queria muito correr Nightmare. Eu queria botar 6 run aboard, assim, em todas as categorias. Mas não me parece agradável mesmo, não. Pois é, né, chefe? Imagina ser agradável você perder a run porque tua placa simplesmente falou: não quero mais. Não quero mais, pô. Ah, velho. Eu não sei se é o PC que tá com USB ruim. Eu não sei se é o PC que, tipo, já não tá aguentando mais. Eu não sei se é a placa que tá com problema. O USB não é. O, tipo, o USB é o cabo, né? Não a entrada. Eu vou tirar print. E eu acho que eu vou tentar mais uma da Lost Mission, que pelo menos é curtinha. Pelo menos isso. Cadê? PB Doom 3 Lost Mission Xbox BFG Quake Reach 1. Cara, eu acho que eu vou tomar até um susto. Tava escutando música, eu falei, ué, deu problema. Vamos ver se vai dar problema de novo. Pelo menos a intro dessa campanha aqui é curtíssima, velho. A intro das duas outras campanhas é, tipo, longa, muito longa. Quiet. Did you hear that?
This is Lee. Give me status. This is Lee. Give me status. There's nothing here, Sam. What the hell? What the hell? Olha os bracinhos mole aí. Não recarregou, velho. Cadê o outro? Foi pior do que no PB essa merda aqui. Bem pior, na verdade. Oi, velho. E aí, Ashen, o que eu faço? O jogo tá rodando. E aí, o jogo... A placa de captura, você fala, não, não vou. Não vou mais, não vou. Então. Tentou o morro de novo. Não deu certo não, velho. Complicado. Não aconteceu nada, chefe. Como é que eu faço agora? Como proceder? Vamos, querido. Cara, eu não sei. Eu não tenho dinheiro pra comprar uma placa decente. Eu não tenho dinheiro pra ganhar um PC, pra comprar um PC novo, né? Eu vou até ganhar dos meus coleguinhas, dos meus amiguinhos, dos meus brothers. Deve ser só o conector que zoou. Mas conector do USB, pô, eu tentei outra entrada, tá ligado? Tipo, antes eu só usava uma entrada, agora eu estou usando outra. E essa é uma entrada que... Essa entrada que eu estou usando agora, eu literalmente, tipo... Se eu usei 20 vezes na minha vida inteira, foi muito. Aí, ó. Agora voltou, ó. Não, travou de novo. Tinha voltado. Como é que eu consigo proceder nessa merda? Inclusive, deixa eu adicionar... Que menos, cara? Esse aqui remove? Adiciona captura de janela. Deixa eu botar OBS... OBS. Adicionou dois live splits. Parabéns aos envolvidos aí. Não, não funciona não. Tem que ser captura de tela. Agora voltou. Travou? Travou, né? Sim, travou. Cara... O que que eu faço, tá ligado? Aí, ó. Mudei, mas mesmo assim continua uma merda. Aí, ó.
E pensar que por causa dessa bosta que aconteceu o acidente, bicho, é complicado. Pelo menos eu completei uma run, velho. Pelo menos. Que acidente? Exclamação acidente. Eu não mexi, eu não despluguei nem pluguei não, tá? Então, se eu não tivesse recebido a placa, eu não teria jogado certos jogos no Game Pass, mas também eu não estaria na sala, eu estaria no quarto. E foi na sala que aconteceu. Então seria só um susto. Mas como eu tinha a placa, eu estava na sala jogando. Pois é. Por isso que eu fico um pouco incrédulo quando essa merda não está funcionando. Tá ligado? Não está alojada. É muito perigosa a cirurgia pra tirar. Aí vai ficar mesmo. Que sério, mano. Pois é. Pelo menos eu não tive nenhuma consequência grave. Geralmente tem umas consequências meio bizarras. Tipo assim, morte, entendeu? Perda de um membro. Ter que fazer cirurgia que pode morrer. Entendeu? Uns bagulho assim meio cursed, assim, que não é bom. É melhor evitar. Agora voltou a funcionar a placa. Agora eu não sei por quanto tempo. Tá bem, tá ligado? Então, pelo menos dos males o menor, né? Preocupado por que agem? Também ganhando dinheiro com base na mala que ele levou no tanque fugir e jogaria no Vasco. Ué, Mafo. Eu não estou falando pra você dar dinheiro, entendeu? Você dá se você quiser. Abadeu. Qual é, chefe? Finito. Finito nada. Abadeu, querido. Que finite. Tô mais 6 real? Beleza, Dudu. E as peças, chefe? Ah, bom. Qual é, mano? É o pessoal do meu servidor, Agen. É o pessoal do meu servidor. Falei, caralho, velho. Mafoballs, que nick é esse? Nunca ouvi falar. Pô, é o Finite. Finite? Abadeu, pô. Eu entendi. Mafo Balls, o maluco tem balls no nick, que é... Ah, beleza, eu tô no teu cu, Dudu. Dudu, guarde peça. Cara, o pior é que eu não sei por que tá dando essa merda, velho. Eu não sei se tem algum aplicativo, tipo, sei lá, o VLC, por exemplo, pra eu transmitir a placa de captura no VLC, tipo, VLC capturar a placa de captura e eu streamar, tipo, o VLC aberto, tá ligado? Na teoria, tá ligado? Não sei se mudaria alguma coisa. Se bem que é o USB que tá dando problema. Aí só com outro PC pra testar, velho. Você viu um negócio de media player? Como assim negócio de media player? Vou até trancar aqui, calma aí. Negócio de media player. Aqui tem um programa que chama VLC. Ele é o tipo media player do PC.
Eu tenho ele instalando aqui. Deixa eu ver aqui. Go easy on me. Nem fodendo. Ô, Abadeu, que isso, chefe. Muitíssimo obrigado. Aproveite os emotes e aproveite que você não verá a Edis e o Dodô vai ver. Então você pode jogar isso na cara dele. Seu merda! Você vai assistir a Edis sim. Seu merda! Não, se bem que o Dodô... É, pera. O Dodô é... tá com o Prime. Disfarça, ninguém viu. Disfarça. Porra. Eu vejo só as propagandas. Ah, como de founder. Pois é, Dodô tá aí com. E eu vejo você sem as peças do PC também, otário. Não, pô. Queimei tudo agora. Ai, que isso, velho. Maluco tá queimando a rosca aí de graça, velho. Que isso, não precisa fazer isso pra mim não, Dodô. Pra ficar tranquilo. Deixa eu abrir aqui o VLC, velho. VLC. Aqui, visual, media, é arrombado. Meu pau no meio do teu rabo, querido. Vídeo, tela inteira, definir, reprodução, exibidor. Cara, permitir play comunicação nessas redes, redes privadas. Permitir acesso, velho. Obrigado. Abrir transmissão de rede, abrir dispositivo de captura. Onde captura, editor digital. Aqui USB vídeo. Interface de áudio digital. Reproduzir. O VLC não é capaz de abrir o MLR. Esse live pick, mas tá certo, como assim arruma? Não é possível que deu problema de novo. Ou é o da descrição que você tá falando? Porque o do... Não, é possível. Pô, o do link tá certo, cara. Eu fiquei mó tempão arrujando essa merda. Transmitir. Dispositivo de captura. Cara, por que essa merda? Deixa eu mostrar pra vocês o que eu tô fazendo. Eu não sei se pode mostrar, se qualquer coisa eu deleto a stream cap. Não. TV digital. Direct TV show no dispositivo é esse. Esse aqui, tamanho do vídeo 854480. Exibir mais opções. Não. Dá essa merda aqui. Falha na captura. Esse é o pointers para os parâmetros informados. É, aparentemente não. Produção. Que merda, cara. Não faço ideia do que eu estou mexendo, by the way.
Pois é. É isso. Cara, calma aí. Não é possível. Não, não. Mentira. Mentira, mentira, mentira. Não é possível. Não é possível. Eu fiquei mais de uma hora arranjando essa merda. Não é possível que o LivePix resolveu da BO. Não é possível. LivePix, cadê? Não consigo ler nada aqui, achei. Essa porra de conquista aí eu não era pra eu ter não, porque eu não fiz essa merda ainda. Cadê, velho? Cadê? LivePix. Ai, velho, que merda. Velho, não é possível essa merda. Duas mensagens recebidas. Não, será que é histórico? Eu não tô compartilhando tela não, eu não tô não. Como aí, incentivos, widget, alerta, então, não, a placa de vez em quando funciona, de vez em quando não, ó, go easy on me. Look, 16 mandou R$1. Notificação digiteste X. Aí. Como é que não foi? Go easy on me. A Barular mandou R$10. Agora vamos pegar seu canal e colocar criptomoedas como live. Aê. Não sei porque eu não tinha ido, porque tava indo. Easy on me. Look, 16 mandou R$1. Notificação de GTSX. Pronto. Resolvido o problema. Que beleza, criptomoeda tomar no cu. Porque se você olhar aqui, ó. Tá funcionando. Mas vai ter uma hora em meio à jogatina, como aconteceu aí agora, que eu literalmente vou estar jogando, e do nada a placa fala, não vou mais, e simplesmente para. Eu não vou, velho, eu realmente não faço ideia, sendo bem sincero com vocês. Eu realmente não faço ideia de como resolver esse problema. Eu não faço ideia, não faço ideia. Por mim, eu estaria, tipo, sei lá, correndo, melhorando algum tempo, ou fazendo uma categoria nova no Doom 3. Porque com esse tempo aqui, se ele for aceito, vai faltar só 3 categorias. Todas no Nightmare, na dificuldade mais difícil. O que vai ser maravilhoso, diga-se de passagem. Go easy on me. Mandou R$10. Vamos fazer mais um teste pra vir agora. Pô, é, velho. Obrigado demais, valeu. Eu tenho que botar a donate num lugar melhor da tela, velho. Agora tá funcionando. Obrigado, valeu, pelo vintão, velho. Quem do aviso deu 40, hein? Oi? Alô? Alô? Mouse, mouse. Ai, velho. Eu tenho medo de eu começar a tempo de novo e simplesmente morrer a placa, velho. E é com qualquer jogo, tá ligado? Qualquer jogo acontece isso.
Aquilo que me mercenário. Não. Não falei nada, pô. É, mas eu não disse nada como eu sou mercenário. Quatro cacote. Ai, ai, velho. Cara, eu vou tentar de novo. Mas Lost Mission não é uma campanha que eu gosto muito. Mas eu vou tentar de novo. Vamos ver onde vai travar essa merda. Pior que eu nem sei qual placa, tipo, boa daria pra comprar, velho. Tipo, não faço ideia. Quiet. Did you hear that? This is Lane. Give me status. Always clear. There's nothing here, Sam. What the hell? Son of a bitch! Please, I'm swinging around left. No! Vamos ver se vai dar certo dessa vez. Desce, cara. Escopeta RNG é uma porra, viu? Da porra da porta fechou, que merda foi essa? Someone's alive there. You must help me. Time is critical. My name is Richard. Dr. Richard Myers. And I believe I'm the last one alive from my team. I was working with the engineers there before the connection was lost. I don't know what happened to them. But without your help, we may all die. I hope I can count on you.
Vamos ver se a placa vai durar até o final da run, velho. And I've lost control of the communication relays. And now we have a functional teleporter still active in the other dimension. And if it's not destroyed, those creatures may be able to use it to reach as far as Earth. You've got to help me. I've done everything I can here, but I don't have enough power to activate the teleporter on this side. The engineers were working with me to redirect auxiliary power from NPRO straight to Exus Labs. But now, looks like you're the only one that can help. I'll upload the array instructions to the SSD at your console. There. Take the SSD. Your station is... Morreu, hein, velho. É, 371. 731. No PB eu tive que voltar. Please insert SSD drive accepted. Stand by. Back to work, Marine. I'm getting a link to the SSD drive. The computer's showing that the auxiliary power unit isn't coming online. And it looks like you'll need to prime the flow systems. If you haven't already found one, there should be an ionized plasma levitator nearby. Some of the techs call it a grabber gun. Don't worry. This is a common problem with these systems. You should be able to extract plasma from a working conduit and force it into the non-working one. That should be sufficient to prime the unit. One moment. I'll open the shielding. There. Okay. The shield should be open. Meu irmão, você tá me tirando, né, cara? Ok. Você tá me tirando, né, cara? Que arma horrorosa, hein, irmão? Good. I'm getting adequate readings from the power converters. Now we just need to get that power rerouted here.
Head to the terminal in the lower level. Hurry, we don't have a lot of time. Bom, vamos ver se vai ser mais rápido que o PB essa merda. Vai ser um pouquinho mais rápido só. Warning, local security lockdown is in effect. Service sub-level access is restricted. Quarenta e seis quarenta. Filho de cachorra, travou a porra do gatilho. Vai se fuder, cara. Vai, caralho. Dificuldade. Vai, caralho! Ah, vai tomar no cu, não é possível uma porra dessa. Se eu tivesse pulado um pouquinho depois. Aê, caralho. Ainda foi gold essa merda. Então no PB foi horrorosíssimo, inclusive. Marine, I'm picking up a lot of movement heading your direction. Cala a boca, cala a boca, porra. Explode essa merda! Pedaço de merda. Tô esperando, pode abrir. Obrigado. Puta que pariu, passar bem, querido. Não sei por que dá load, dá save aqui.
Ai, ai. Nossa, deu os autosave no pulo, velho. Oh yeah. Cara, sai essa porra. Talvez não tenha sido uma boa ideia sair correndo puramente, né? Talvez não tenha sido. Ai, querido. Porra, quando dá susto, beleza, mas porra, quando não dá. Caralho, eu fiz muita merda. Acho que eu matei a run por causa dessa merda, velho. Eu acho que eu legit matei a run, velho. Tenho quase certeza disso. Tem muita run de um bagulho muito triste, velho. Puta que lá merda. Passei. Com time loss do caralho, sim, mas passei. Perder todo o meu tempo, sim. Mas, né? Consequência das minhas ações, que é... Ué, aqui. Perdi um minuto. Perdi um minuto. Simplesmente é o Jogas. Não, tem que desbloquear aqui primeiro.
Aí sim, vai. Não tomar no seu escovão. Se fuder. Fuder, filha da puta. Para, caralho. Como eu queria poder dar esse coice também, velho. Sete, nove. Cinco, sete, nove. Cinco, sete, nove. Cinco, sete, nove. Demorei um pouco demais, eu diria. Mustachiado. Aí. Travou a porra da tela, velho. E aí? O que, que eu tava fazendo de diferente? E aí? O que que eu fiz de diferente, querido? Me expliquem, o que que eu fiz? Eu não encostei no... Eu não fiz nada. Nada. Bom, aparentemente eu não posso fazer stream mais, né? Cara, pior que eu nem sei se, tipo, trocando a placa mudaria alguma coisa. Sendo bem sincero. Eu vou salvar isso aqui. Cara, eu acho que eu vou só fechar a stream, velho. Porque, porra, não dá pra jogar, cara. Pelo menos não em stream, tá ligado? Não é nem o console que tá dando problema, velho. É a placa de captura. Cara. Não faço ideia. Sendo bem sincero mesmo. Deixa eu ver o processamento que tá essa merda. Tá 100% de CPU, quem diria, né? Não, agora tá diminuindo. Só a memória que tá 70% e tá por causa do chat, né? Não tá nem por causa do negócio. O OBS travou de novo essa porra. Agora deu problema de vez.
Dispositivo USB não reconhecido, né? Vai tomar no cu. Se fuder, cara. Se fuder pra caralho. Tem que desconectar e conectar. Eu nem desconectei o negócio, eu já saiu. Pois é, né, velho? Pois é. Ah, velho, vai tomar no cu. Pior que pode ser o PC, tanto que eu até troquei o Windows, velho, e continua o mesmo problema da placa. PC, placa e entrada USB, pode ser uma das três, velho. Mas é isso, velho, não dá pra streamar, velho, não dá. Infelizmente não dá, velho. Pelo menos não speed, né? Casual eu posso pausar, voltar ali, né? Tudo certo. Tudo nosso, nada deles. Mas, né? Pô, velho. É, valeu aí, Abadeu, valeu pelo vintão, Abadeu, muitíssimo obrigado, chefe, valeu Agen, valeu Dodô, valeu pelo sub, Tirum, valeu, obrigado, Abadeu, muitíssimo obrigado, thanks Toxic for hanging out, thanks everyone who is ghosting on Lurk, valeu todo mundo que tá no Ghost, lurkando, muitíssimo obrigado. Eu não sei o que eu vou fazer, não sei se tem conserto isso, eu não sei, sendo bem sincero, eu não sei nada. Vamos ver, né, vai que eu fico... Dá vontade de voltar e fazer mais run, quem sabe. Mas é isso, obrigado pela presença de todos aí, e até mais.